Fala, galerinha do YouTube! Que quem fala é o monstro! Trolei, sou eu. É o Bernardinho que vocês já conhecem. Agora é as cinco coisas que acontecem no Halloween. Por quê? Porque tá chegando o Halloween, então tô fazendo um especial Halloween. Primeira coisa que acontece. Sabe aquela vez que você tá assim, fantasiado de tipo Pikachu? O meu amigo, ele já se fantasiou de Pikachu no Halloween. Todo mundo ficou zoando ele de. Aquele moleque tá fantasiado de Pikachu. Eu tô usando a mesma fantasia que do ano passado, esse aqui. E sabe como é que isso daqui brilha? Esse negócio aqui, a máscara. A máscara aqui. Aqui tem uma coisa. Aqui tem um truquezinho que é a minha manguinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo esses fios aqui? Tá conectado a esse quadradinho aqui, que é um quadrado de energia. Aí dá energia pro negócio. Aí o Halloween vai ficando com o negócio ligado, assim. É. Não, é sério. Eu me senti humilhado do lado dele, porque ele tava sendo humilhado. Aí eu também tava me sentindo humilhado porque ele tava de Pikachu. E também ele, tipo, ele tava fantasiado de Pikachu. Ele tava ficando com umas ideias louquinhas, assim. Tinha um carro chegando em uma casa. Sabe o que que ele fez? Ele foi lá correndo no carro pedir doce. Sabe o que? Ele falou assim: Sorry, sorry. Porque eles não tinham. Eu vi aquilo e eu fiquei humilhado. Segunda coisa que acontece. Sabe aquela vez que você vai pedir doce numa casa, só que essa casa não tem doce? Eu fico muito, mas muito, mas muito com raiva. Mas isso nunca aconteceu comigo, porque eu sei que todas as casas que tem enfeite de Halloween tá dando doce. Terceira coisa que acontece. Sabe quando não tem doce nas casas, que eu acabei de falar na segunda parte? Então, tem gente que em vez de dar doce, dá tipo uma travessura, porque o negócio é gostosuras ou travessuras. O negócio fala travessuras. E todo mundo fala travessura. Eu falei travessura com ele porque meu pote já tava cheio de doce. Tava cheio de doce. Só que aí eu tava botando mais doce. Aí eles fizeram uma travessura e a gente ganhou doce. Então fiquei guardando aqui na mão, assim. Eu fiquei assim. Fiquei segurando os doces aqui e a minha bolsinha aqui. A minha bolsa é uma abóbora. Uma abóbora. Bom, e a gente não pegou uma abóbora pra fazer o um negócio. Mas a gente pegou uma abóbora aqui. Eu não sei se dá pra ver. Mas tem uma abóbora ali que acho que vocês não estão vendo. Mas tem uma abóbora ali. Tem duas, uma minha e uma do meu irmão. Então, essa é a coisa. Quarta coisa. A quarta coisa que acontece é sério. Sabe o que que eu fico com muita raiva assim no Halloween? Que só tem os meus pais pra irem no Halloween comigo. Não tem nenhum amigo, nenhuma amiga, nenhuma namorada, nem coisa assim. Eu fico muito bravo. Eu também me sinto humilhado, assim. Só com meus pais lá. Não é uma coisa boa assim. Não. E a quinta e a última coisa que acontece no Halloween. É sério. Eu odeio, odeio, odeio. Quando assim, a gente vai no Halloween, não tem nenhuma fantasia assustadora. Nenhuma. Aí sabe o que você faz? Você improvisa. Que você tem uma caixa igual a minha aqui. Uma caixa. E todas as fantasias que tem é de super-herói. Aí sabe o que você faz? Você faz de super-herói. Só que as pessoas se humilham. Te humilham. Porque assim,
cara tá vestido de Tinkerbell. As meninas, elas olham se vestem de princesa, ou elas se vestem de Tinkerbell, coisa assim, de menina. Ou de bruxa. Bruxa já tá bom, é uma fantasia assustadora. Bom, mas é meninas. E esse foi o vídeo aqui. Espero que tenham gostado e... tchau.